que vocês acabaram de assistir é o Mannequin Challenge. Duda, como é que funciona? Você tem que ficar parado como uma estátua, galerinha. É super legal. Você pode fazer com seus amigos ou sozinho. Tá mó febre nos Estados Unidos fazer o Mannequin Challenge. E alguns brasileiros já estão fazendo. E eu também não quis ficar de fora dessa, né? Então, galerinha, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu like. Se inscreva no canal. Tchau. Ah, também não se esqueça de me seguir nas redes sociais que ficam no início do vídeo, na caixa de descrição do vídeo. Super beijo para todos vocês que me assistem. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.